Olá pessoal, meu nome é Poliana Laís. E eu sou Isabela Monticelli. Nós somos acadêmicas do curso de Pedagogia da Universidade Positivo e estamos atualmente no quinto período do curso. E hoje nós vamos discutir o processo. E hoje nós vamos discutir sobre a relação fonema e grafema no processo de alfabetização. Bom, nós sabemos que as crianças, antes mesmo delas serem alfabetizadas, elas já têm contato direto com a linguagem. Então, desde os 6 meses de vida da criança, ela já começa a desenvolver e adquirir as concepções que formam esse processo, através de signos e também de símbolos. Já o processo de desenvolvimento da leitura e da escrita é algo construído nas relações sociais que elas têm com o meio. E são por meio dessas relações que as crianças, elas desenvolvem a consciência fonológica. Elas têm contato com músicas, com cantigas de roda, com jogos orais, conversas sociais e também conversas formais. Então, para que a criança seja alfabetizada, ela precisa desenvolver a consciência fonológica. E como isso ocorre? É um processo linear? Bom, nós baseamos as nossas pesquisas no livro Alfaletrar, da autora Magda Soares. Ela foi uma professora alfabetizadora, graduada em letras, doutora e livre docente em educação. Ela também foi fundadora da Faculdade de Educação UFMG, Universidade Federal de Minas Gerais, e também pesquisadora do Centro de Alfabetização, Letras e Escrita. Ela possui uma lista muito longa de livros, tanto didáticos quanto acadêmicos, e por esse motivo nós a escolhemos, para as nossas pesquisas. Ela foi uma mulher incrível. Então, a autora diz que para a criança chegar no princípio alfabético, ela passa por alguns níveis de consciência, sendo eles o lexical, a silábica e a fonêmica. A aquisição de um nível leva à compreensão do outro. A primeira delas é a consciência lexical. Então a criança ela compreende que a palavra é uma cadeia de sons, podendo ter ou não ter segmentos iguais. Então, as atividades para trabalhar esse nível, essa consciência, são aquelas de rima e aliteração. Um exemplo é aquela brincadeira: fui no mercado e comprei coisas que começam com ma. Então, fui ao mercado e comprei mamão. Fui ao mercado e comprei. Maracujá. Fui ao mercado e comprei macarrão. Então, assim que as crianças vão trazendo as palavras que iniciam com a sílaba ma, é ir listando em um cartaz e sempre destacando a palavra, a sílaba que você pediu. Então, o ma do mamão, o ma do maracujá e assim por diante. Isso mesmo, essa prática ela é ótima para desenvolver esse nível do processo de alfabetização. E depois das crianças adquirirem essa consciência lexical, ela passa a compreender que a palavra também pode ser segmentada por sílabas. Então, já na consciência silábica, uma prática que é legal a gente propor para as crianças é, na escola mesmo, pedir para que elas se espalhem num pátio, num local aberto, e pedir para que elas deem cada passo para cada sílaba. Então, por exemplo, caminhão, 3 passos, são 3 sílabas. Essa proposta é muito legal, porque a gente pode adaptar ela para diferentes espaços. É, na sala de aula, a gente pode dar uma palavra e pedir que elas batam a palma, né? Então, banana, banana. Quantas palmas eu bati? Sim. Quantos sons vocês ouviram? Ou até mesmo se quer ser mais calmo, dar um papel e um lápis para a criança e pedir que elas falam a palavra oralmente e a cada sílaba, a cada som que elas ouvem, pedir para que façam um traçado. Ou até com palito de picolé. Separe na palavra banana. Quantos palitos de picolé nós colocamos? Quantas sílabas? Banana, um para cada sílaba. E assim por diante. Verdade, nós podemos trabalhar essa consciência de diferentes formas, de diferentes maneiras. E por fim, a criança ela compreende que as sílabas possuem pequenos sons, atingindo assim a consciência fonêmica, que é a consciência mais refinada, né? É, e nesse processo, a grande professora e autora Magda Soares acredita que o eixo central das atividades, das propostas pedagógicas para o letramento e alfabetização deve ser o texto. E por que será que ela diz isso? Como colocar isso em prática?
Então, ao a gente apresentar um texto, né, seja para uma turma, seja ele uma parlenda, trecho de um livro, trecho de uma música, nós podemos fragmentar esse texto. Então, o texto em frases, as frases em palavras, as palavras em sílabas e as sílabas em fonemas. E por meio da mediação do professor, porque as crianças vão evoluindo e a sua compreensão do sistema de escrita também. Então, com o desenvolvimento cognitivo, psicolinguístico, elas vão tomando consciência que as sílabas têm uns sons, constituem pequenos sons, são constituídas por sons, e que são os fonemas. E esses pequenos sons são representados por letras, que são os grafemas. Isso, e durante todo esse processo, a criança ela passa por diferentes níveis, né? Tem o nível escrita sem valor sonoro, escrita com valor sonoro, escrita silábico-alfabético e escrita alfabética. Mas, Isa, como nós podemos avaliar em qual nível a criança ela está? Por meio da observação da escrita espontânea da criança, né? Caso a criança esteja escrevendo a palavra xícara, representando com letras variadas, por exemplo, BLPR, isso quer dizer que ela compreende que a escrita é representada por letras, mas ainda não compreende que é a capacidade de fonetização. Mas o que seria a capacidade de fonetização? Seria a percepção de que na sílaba possui sons individuais que estão representados pelas letras. Então, essa criança que você falou, por exemplo, estaria no nível escrita sem valor sonoro. Quando a criança ela passa a perceber a fonetização que existe na sílaba, ela escreveria, por exemplo, a palavra xícara usando as letras X, I, A, A. Então, cada letra para cada sílaba. A criança ela se orienta pelo nome da primeira consoante que tem na sílaba, então no caso X, ou também pela vogal que está presente na sílaba. Então nesse momento que a criança compreende que cada sílaba possui um som e assim tenta representar esse som com o repertório que ela tem do alfabeto, seja pelo nome da letra, que nem o X, ela colocou o X porque é o nome da letra X. Ou até pelo som da vogal que ela colocou ali, que nem o A, que ela colocou no Rá. Ela usa o repertório que ela tem, estando assim no nível escrita com valor sonoro. No próximo nível, a criança passa a perceber que o som da sílaba pode ser segmentado em mais de um som, ou seja, por mais de um fonema. Então, ela passa a escrever a sílaba usando mais de uma letra, entrando assim no nível silábico-alfabético. Quando a criança ela entra nesse nível, ela avança geralmente mais rápido. Ela então tem a capacidade de segmentar todas as sílabas das palavras em elementos fonêmicos. E nas palavras da própria autora Magda Soares, as crianças já tentam produzir textos logo que chegam na fonetização da escrita. Mas é nessa fase alfabética que passam a escrever facilmente o texto, em escrita espontânea, em atividade de produção sugeridas por situações e vivências na sala de aula, na escola e em casa, ou seja, no contexto em que ela vive. A Magda Soares, ela também acreditava que para a criança ela compreender plenamente o sistema de escrita alfabética, o foco não deve estar no ensino, né, no método, mas sim na aprendizagem. Então, o como a criança aprende. E por esse motivo a gente pode destacar o papel do professor como mediador, incentivador, sim, e colocando os alunos em situações de práticas espontâneas de escritas, para que assim eles possam entender a função social da escrita, né? E também ele deve mediar a aprendizagem, principalmente acompanhar os avanços, as capacidades, as aprendizagens que a criança vem construindo conforme esse processo. Sim. Todas essas reflexões elas surgiram após a leitura do livro Alfaletrar, da Magda Soares, e também do artigo científico Consciência Fonológica, Relações Oralidade Escrita, escrito pela Fabiane Puntel Basso. E aqui deixamos o convite a vocês para realizarem essas leituras. Esperamos que a nossa conversa, a nossa discussão tenha contribuído para a formação e também para a reflexão da prática desse processo de alfabetização. O nosso agradecimento especial vai para a rede TEIA. TEIA, desculpa. TEIA. e ao curso de jornalismo. Nosso agradecimento especial vai ao grupo TEIA.
E ao grupo... Ai, desculpa. E ao curso de jornalismo da Universidade Positivo. Nosso muito obrigada. Muito obrigada, Isa, por essa conversa. Obrigada. E obrigada a vocês pela atenção. Até mais. Até a próxima.